Foi também no Rio, mas não tinha heróis. Eram bárbaros. E logo depois de um jogaço em que o Flamengo venceu o Fluminense num belíssimo 2-0. Novidade, a pancadaria foi na saída do Maracanã. Torcedores de Flamengo e Fluminense se enfrentaram como se estivessem numa guerra. 72 foram presos. Lamentável, vergonhoso. Mesmo antes do jogo, alguns torcedores já tinham se provocado e brigado. E muitos deles são integrantes de torcidas organizadas que, justamente por serem baderneiros e violentos, sequer podem entrar no estádio. Cadê a polícia? Bem, ela apareceu, eram 900 policiais para cuidar do jogo. Precisa de tudo isso? Pior é que precisa. Os torcedores tinham barras de ferro e bombas de fabricação caseira e foram parar na delegacia.